Hoje visitando Sortélia. Olha que lindo. Toda em pedra, gente. Dentro de Sortélia. Já está completo aqui. Olha que linda visão aqui. Cima do castelo de Sortélia. Muito legal. Vou mostrar para vocês aqui um pouquinho dos arredores. Ai, fica até tonto. É bonito. Linda, linda. Olha os pedrões. Sortélia.